Olá, seja muito bem-vinda a mais um vídeo aqui do canal. Seja muito bem-vinda à minha casa. Gente, cheguei de viagem hoje. Tava em São Paulo, né? Fiquei metade da semana lá. Fui na terça, voltei. Cheguei hoje de manhã. Hoje é sexta de manhã. E eu peguei um ônibus para voltar. Saí de lá meia-noite e cheguei aqui 5 horas da manhã. Aqueles ônibus executivos, sabe? Que deita. E aí você dorme e tudo mais. Assim, eu durmo muito bem em ônibus. Eu gosto até mais desse esquema do que ir de avião. Porque que tem sido uma complicação ir de avião aqui da minha cidade pra São Paulo. Não tem voo. Aí às vezes eu tenho que ir pra outro lugar, fazer escala pra ir pra São Paulo. Enfim, tem aquela espera de passar mala em raio-x. Você tem que chegar antes. Aí em São Paulo, às vezes, eles me deixam no aeroporto que é distante. Enfim. Pra mim é mais prático esse esquema do ônibus. Só que, gente, os dias que eu chego, assim, tipo, fui dormir meia-noite lá. Saí do hotel umas 3 e pouco da tarde. Fui pra um evento. Aliás, muito legal, viu? Se você não me segue no Insta, me segue lá, que eu mostrei lá o evento. É a inauguração do showroom daquela marca que eu mostro aqui dos mops pra vocês. Aquela marca que chama Simplo. Era Simplo, Oikos, que é do mesmo grupo, que é aqueles potinhos de bambu e tudo mais, e uma marca que chama Moscada, que também é do mesmo grupo, que faz uns utensílios assim. Tem umas coisas aqui, depois eu mostro pra vocês. E daí eles inauguraram um showroom em São Paulo. É uma marca que é do Rio de Janeiro, e aí eles fizeram lá um showroom. E lá tinha exposto, gente, todos os produtos da marca. Gente, cheguei lá, fiquei louca, né? Depois eu coloco um trechinho aqui pra vocês verem depois. Muita coisa, assim, todos os mops, tinha uma parede, assim, ó, só com todos os mops pendurados, assim, sonho de consumo, dava vontade de levar tudo. Aí terminou esse evento, era tipo umas 8h30, quase 9 horas. Aí eu fui pra sala de embarque, esse ônibus, ele sai de uma sala de embarque, super confortável lá, nem reclamo de esperar tudo poltrona e tal. Fui pro banheiro, assim, escovei os dentes, tirei maquiagem e tudo mais. Tava com... eu vou mostrar a roupa que eu tava... foi proposital, coloquei uma roupa da Insider, porque ela não amarrota tanto, né, e depois eu dou aquela passadinha de mão, assim, eu tô sempre elegante, é uma roupa super confortável, e eu tava, já fui propositalmente com uma blusa da Insider, e daí tava com uma sainha rosa, e tirei, botei a calça, e aí deitei, gente, dormi, acordei aqui. Quando o ônibus entrou na cidade, ele acendeu todas as luzes, assim, e falou, gente... parece teletransporte, porque eu tenho a sensação de que eu fechei o olho em São Paulo e acordei aqui, né? E passou 5 horas. E daí vim pra casa, tudo, gente. Só que cheguei aqui, sabe quando você chega faltando umas horas de sono, né? Aí dei uma deitada. Ai, também não sei pra quê, porque essas deitadas parece que eu fico mais cansada do que revigorada, sabe? Aí acordei, tava esperando a alma fazer download no corpo. Fui fazer uma reunião agora. E agora encerrei de compromisso de trabalho, encerrei por hoje, já tô sextando, gente, ó, 11 horas da manhã, vou dar uma arrumada por aqui, vou buscar as crianças da escola, tô morrendo de saudade deles, eles vão ficar aqui comigo esse final de semana, e já vou entrar, assim, no final de semana com vocês, cansei, gente. Esse mês, eu fui 3 vezes pra São Paulo, não, é, 3 vezes, eu vou mais uma, mas não vai ser a trabalho, então, cansei, sabe, acho que é mês de final de ano, teve... confraternização, encerramento, eventos de Black Friday, enfim, aconteceu um monte de coisa e eu fiquei nesse bate e volta que é super cansativo. Agora encerrou, acho que esse ano eu não viajo mais a trabalho, dezembro é mais tranquilo e tal, então agora vocês vão me ver mais uma rotina aqui de casa. As meninas do Insta estavam até sentindo falta, assim, nossa, Nath, saudades de você na sua casa. Imagina eu, gente, a hora que eu chego aqui só falta eu beijar o chão, sabe? Igual o Papa visitando os países. Porque, ai, eu gosto da minha casa, gente. Eu gosto de viajar. Eu gosto da minha casa. E dessa vez eu fiquei num hotel super confortável, assim. É legal. Encontrei várias amigas da vida da internet, assim, sabe? Amigas influenciadoras que vocês conhecem e tal. Que acabam pegando amizade, assim, de ir em vários eventos. É gostoso, mas é bom também a sensação de chegar em casa, sabe? Minha casinha, tomei banho no meu banheiro, meu cachorro, meus filhos. Ai, muito gostoso. E hoje, o que eu tenho pra compartilhar com vocês? Vou mostrar recebidos. Fui com uma malinha pequenininha, voltei com uma sacola de recebidos, gente. Os eventos da Amazon, vou falar pra vocês que são bons. Vou mostrar depois tudo pra vocês que eu recebi.
tenho recebidos na portaria, porque fiquei a semana toda fora, não sei o que chegou lá, vou lá pegar e mostrar pra vocês. Ah, isso é um vídeo só de recebidos, que eu sei que vocês gostam. E pretendo hoje ou amanhã ir com as crianças na loja de coisas de Natal, que eu quero comprar minha árvore. O ano passado eu botei uma árvore menorzinha, que eu tinha comprado pra outra casa, que não tinha espaço. Esse ano eu já tô nessa casa que é maior, eu queria uma árvore maior. E eu vi uma linda, eu e a Dora, fomos outro dia nessa loja aí que tem coisa de Natal, a gente viu uma linda, ficou apaixonada. Eu pretendo começar minha decoração de Natal na segunda-feira. Hoje, dia 1º de novembro, já pode, né? Já tô com os bonecos de Natal lá na frente. Mas eu queria começar mesmo na segunda decoração. Só pra tá mais tranquila, descansar o final de semana e tudo mais. Só que eu tô com medo de ficar sem essa árvore. Sabe quando você vê, assim, ficou obcecada na árvore? Aí eu tô com medo de chegar lá e venderam ela, não tem mais dela, enfim. Vou ver se eu vou hoje ou amanhã, aí eu levo vocês, mostro. Essa loja de coisa de Natal é uma loja que durante o ano eles vendem utilidades pra casa, coisinhas pra casa e tudo mais. Chega no Natal, eles ficam assim, ó, a loja inteira de coisa de Natal. Então vocês vão amar ir lá comigo e vou organizar por aqui. Bora lá passar esse tempinho comigo. Não esquece de já curtir o vídeo pra não esquecer. Se você tá por aqui sempre comigo e ainda não é inscrito, se inscreve. Então bora lá. Vou mostrar o look pra vocês que eu vim no ônibus. Eu estava com essa blusa aqui, que é tipo um cropped, mas não é muito curto. Não sei se vocês conseguem ver no vídeo, mas o tecido dela é muito lindo. Ele tem um brilhozinho, assim. E as roupas da Insider tem muito isso, assim. Dá pra você usar no social, mas dá pra usar no dia a dia também. Eles têm uma tecnologia no tecido que não adere a dor. Então, são roupas que você consegue passar muito tempo, assim, com a roupa. Não precisa lavar tanto. E daí, estrategicamente, eu levo pra viajar, entendeu? Porque às vezes eu tenho que ficar repetindo roupa e tudo mais, pra mala ficar compacta. E aí, eu peguei esse aqui azul marinho e coloquei com uma saia pink. E eu tinha levado essa calça. E essa calça foram dois eventos que eu fui em São Paulo, né? Aí, um dia eu fui com esta blusa azul marinho e com a saia pink. E no outro dia eu fui com esta calça, que é linda. É o wide leg deles. Eu tenho várias cores dessa calça. A gente tem o preto, tem o caramelo, tem o off-white. Aliás, eu levei a caramelo também. Na ida eu fui com uma camiseta e a calça caramelo. E aí eu coloquei ela com uma blusa azul marinho de um ombro só. Ficou linda, eu desmembrei. E aí pra voltar, eu coloquei o conjunto inteiro, que é super confortável também pra vir no ônibus. Vocês perceberam? Duas peças, várias combinações. Ai, eu tô toda de Insider hoje também. Eu falo que se não fosse Insider eu andaria pelada, gente. Eu só uso as roupas deles agora. Vou mostrar o look que eu tô hoje. Tô com a saia Kyoto, que ela também tem esse design super diferente. Ela é alta, mais compridinha, assim, tipo, é uma saia que eu me sinto confortável, não é uma saia super curtinha. E ela tem esse bico aqui, ó, que dá um charmezinho pra peça. Tem bolso, e é de um tecido também super legal, ó. Ele é um tecido meio impermeável. Também se lava, seca rapidinho, desamarrota, assim, passando a mão. E eu estou com o Perfect Top, que é o blusa do verão, que na minha cidade é calor. E tem várias cores também dessa blusinha aqui. Veste super bem, ela tem bojo, já vem com bojo, não precisa usar sutiã. E, gente, eu tô com um cupom especial esse mês. Começou a Black Friday da Insider já. E daí o meu cupom tá valendo 15% de desconto. Você coloca lá, é, Casa da Nath BF. Vou colocar o código aqui pra vocês, vou deixar o link na descrição do vídeo. O meu cupom tá valendo 15% de desconto e o site tá com vários descontos, porque eles já estão com preço de Black Friday. E aí, se você usa o meu cupom e aproveita os descontos do site, chega até a 40% de desconto algumas peças. Dá uma olhada lá, entra lá se você não conhece, que tá valendo muito a pena. Thank you.
peguei as crianças na escola, almoçamos na rua, assim, no self-service que tem, gostoso aqui perto, porque tava sem energia, gente, pra cozinhar, só pra nós três ainda. E agora eu coloquei umas roupas na máquina, tá tudo batendo aqui, não desfiz minha mala ainda, e eu vou mostrar pra vocês a situação que está a mesa da minha sala de jantar, que está assim, ó. Tem até um cachorro jogado aqui no chão. Vou virar pra vocês verem, que aí eu vou mostrar coisinhas que eu recebi lá no, nos dois eventos que eu fui, coisinhas bem legais. E passei na portaria, achei que ia ter um monte de caixa, um monte de encomenda, não tinha não. Tinham só duas coisinhas, assim, que eu até vou mostrar pra vocês o que que era. Quero dar uma ajeitada, né, ficar com a casa meio em ordem pro final de semana. É, a criança já chega, já joga sapato ali, aquela coisa, né, gente? Então, temos esta super sacola aqui. Gente, vocês não têm noção. Essa sacola aqui tá pesando uma tonelada. Não dá nem pra erguer com uma mão só. Que veio um monte de coisa da Amazon. Tem brinde do evento que eu fui lá da Oikos, da Simplo ontem. De um restaurante que eu fui. Eu já vou mostrar tudo pra vocês. Aí tinha tem umas bagunças aqui, né? A bolsa que eu usei pra viajar, umas outras coisas que estavam aqui. E o que que chegou? Chegou, ó, do Correios que eu fui pegar. Vai chegar mais duas coisas, mas vai chegar mais tarde. Isso aqui, ó, que bonitinho. Comprei na China. Eu vou ver se eu deixo o link pra vocês. Mas essas coisas de equipamento, eu compro num site que chama AliExpress. Um aplicativo, né? E daí vem lá da China. Não gosto de comprar coisa lá, mas são coisas que não tem aqui no Brasil. Ó, dessa marca aqui, ó, o Lanze. Esses equipamentos de filmar. Quer ver, ó, tá vendo? É um chaveiro, né? Olha que legal. Eu adoro, gente, coisa tecnológica, adoro muito. Até vou aproveitar, vou fazer uma enquete com vocês. Lá no evento que eu fui da Amazon, teve premiação pros influenciadores e tudo mais. E daí tinha os grupos, né? Tinha o pessoal de mulher, assim, de conteúdo de mulher, de mãe, de casa, etc. A gente era uma turma. E tinha o pessoal da tecnologia. E o pessoal da tecnologia, gente, era só homem. Então, tipo, eles fazem aqueles vídeos de resenha de celular, de modelo de celular, de coisas de tecnologia, televisão, videogames, coisas e tal. E é uma área que eu gosto muito. Aí eles foram tirar foto, parecia time de futebol, assim, sabe? Tipo, um monte de homem em cima, um monte de homem agachado, só tinha homem. E aí a pessoa que tava lá, que toma conta dessa área de tecnologia da Amazon, tava lá e eu falei, viu, por que que só tem homem na tecnologia? Tipo, as mulheres consomem, né, também. Ele falou, pois é, mulher não fala geralmente, seria muito legal se tivesse uma mulher que falasse mais. A gente tá, assim, procurando mulheres pra falar mais desse assunto e tudo mais. E daí eu fiquei pensando, gente, será que eu deveria falar mais disso? Porque é um assunto que eu amo. Assim, vocês veem que eu sempre falo por aqui de tecnologia e casa, né? Os dois atrelados. Porque eu amo coisas relacionadas à tecnologia. Tipo gadget, sabe? Celular, coisa pra televisão. Eu gosto de tudo, gente. Gosto de escova de dente elétrica, tudo. Vocês sabem que tudo que eu puder colocar um elétrico, um tecnológico no meio, eu coloco. E daí, por isso que até na limpeza da casa eu sempre tô. Robô aspirador, mop, que são coisas que agregam um pouco de tecnologia. Se vocês gostarem da ideia, eu trago mais conteúdos de tecnologia. Tanto aqui, mas mais também no O de Casa, que é aquele outro canal que eu tenho, que eu faço resenhas, que eu mostro produtos mais a fundo. E geralmente por lá eu falo muito de eletrodoméstico, de robôs aspiradores, coisas mais tecnológicas. Mas se vocês gostarem, eu trago, assim, por exemplo, tablet, indicação, novidades, porque eu sou muito por dentro, gente. Eu consumo muito, eu gosto muito de comprar tecnologia. Enfim, e aí nesse AliExpress aí, que esse site que eu falei pra vocês, esse aplicativo chinês, aí eu compro, tipo, equipamentos de filmagem, que são coisas que eu gosto muito. Isso aqui, ó, que legal, mostrei pra vocês, né? Ele fica pequenininho. Vou postar um link, porque tem algumas amigas aqui que gravam e tal. E aí você abre ele aqui, ele é duro, assim, mas duro no sentido de ele é todo de alumínio, assim, ele é firme. E aí você abriu aqui, tcharam, e virou um tripézinho, ó, porque quem usa iPhone, ele gruda, assim, ó, ele tem um ímã aqui que gruda. Se você não usa iPhone, eles vendem no mercado, deixa eu ver se veio, eu acho que não veio, um disquinho que você coloca aqui atrás do celular, e aí você consegue também, coloca assim na capinha, né, e aí você cola, ó, e aí ficou um mini tripézinho, olha que legal. Eu adoro essas coisas, gente, eu entro naqueles sites chineses, eu fico doida. E, então fica assim, se vocês gostarem de mais assuntos relacionados à tecnologia,
tipo celular, tablet, televisão, coisinhas tecnológicas. Me falem aqui nos comentários que eu trago mais disso no Insta, no canal ou de casa. Aí, eu já sentei, né? Vocês perceberam, eu sentei pra mostrar o tripé. Gente, eu tô com uma preguiça de ter dormido pouco, sabe? Eu vou tomar um café, que ainda vou até o fim do dia. Não vou conseguir dormir depois do almoço, porque tô com as crianças aí, tenho trabalho pra fazer. Às 4 eu vou levar o Theo na terapia, então só à noite. Vai ser na força do café hoje. Chegou uma peça da Insider também super bonita, que eu vi lá no site deles, que é lançamento. Ó, vou mostrar sentado. É um vestidinho do material da minha saia, que é esse material assim meio impermeável, assim, tecidos tecnológicos deles. E eu preciso provar, porque eu achei que aparentemente talvez ele fique meio curto em mim, não sei, eu preciso provar, depois eu mostro pra vocês, mas chegou agora. E aí, ó, vem assim, ó, você tem curiosidade, as roupas da Insider vem num envelope de papel e todas vêm dentro de uma bolsinha, assim, ó, que depois eu uso pra lavar a peça. É indicado que você lave dentro dessas bolsinhas. As peças deles todas podem ir na máquina, mas você tem que pôr dentro dessa bolsinha. Agora, isso aí é o que tinha de lá na portaria, de recebido, sabe? Fiquei achando que ia ter um monte de coisa, não tinha nada. Agora eu vou mostrar brindes do evento, coisas que chegaram. Eu vou chamar a Dora, que ela queria abrir a sacola comigo. Ó, quem vai participar, que até sentei, tá parecendo o cenário do canal O de Casa, que eu gravo sentada aqui. É que eu botei a sacola aqui, e daí a Dora quer ver os recebidos também, então nós vamos ver juntas. Deixa eu chegar pra cá, ó. Você chega também, pronto. Ó, primeira coisa, vamos ver o que você acha. Esse aqui eu ganhei no stand da Philips Valita. É um copo térmico dessa marca aqui, a Colda. Quer ver que bonito, Dora? Tá pra você, peraí, deixa eu abrir aqui pra gente. Olha aqui. Veio com o meu arroba. Olha aqui, gente. Aí, essa marca aqui existe. Eu vou colocar pra vocês link de tudo que eu mostrar aqui na descrição do vídeo. E muitas coisas que eu mostrar é que elas já estão em oferta de pré-Black Friday. Nossa, trava a língua. Pré-Black Friday na Amazon. E esse aqui eu ganhei no stand da Philips. E eles tinham uma máquina lá de laser e tava gravando na hora. E daí eu coloquei o meu arroba. Deixa eu mostrar pros amigos agora. Ó, tá vendo? Coloquei. Você está focando na roupa na tigraça. Coloca a mão atrás. Coloca a mão assim, a Dora tem todas as técnicas. Gostou? E tem uma tampinha, ó. E ele é redondinho por dentro. Ele tá molhado porque eu coloquei água. É térmico. Eu amo. Gostou? O que você achou? Quer ver? Aí lá no evento, Dora, tinha um stand da Stanley. E tinham vários copos legais da Stanley. E aí eu ganhei esse aqui, ó. É o Beer. Este copo aqui está em super oferta na Amazon. Eu acho que, se eu não me engano, estava 95. Teve uma época que esses copos foram caros para danar. Se bem que 95 não é barato, mas assim, abaixou muito. E é original. Ó, tá vendo? Tem selo aqui da Stanley. Porque às vezes você compra uns no camelô e não tem a tecnologia de vácuo, camada dupla, que segura muito, gente. Isso aqui segura muito tempo gelado. E esse aqui é o beer, pra tomar cerveja, eu adoro. Adoro dormir aqui, gente. Olha esse que você achou. Posso pegar pra mim? Você toma cerveja, Dora? Não, pode, mamãe te empresta. Aí, gente, olha aqui, é lilás, olha que cor linda. Tem um outro da Stanley que veio também. Esse aqui é pra chope, Dora. Você é toma chope? Esse é branco. E esse aqui, ó, ele tem uma coisa legal. Não sei pra que serve, mas dá pra ver o fundo dele? Ele tem um... Sei lá o que é isso aqui. Depois teria que ler pra ver. Ele tem um... Tá vendo? Não é liso. Vou botar um do lado do outro pra elas verem. Tem que entrar no site pra ver por que que esse aqui é assim e esse aqui não. Não sei, mas esse aqui é pra chope também. E esse aqui, olha que chique. Tem assinatura, ó. William Stanley Jr. Chique, né? Você acha que eu vou dar pro Bruno? Ah, não. Vai tomar chope, Dora, que bonito. A Dora quer todos. A Dora quer tudo pra ela. O que mais? Aí, gente, tiveram bastante cosméticos. Vou parar aqui pra mostrar pra vocês. Ah, outra coisa, já que a gente falou coisas de meninos, mostrar isso aqui. Você vai querer também, Dora? Um barbeador. Um barbeador da Philips. Porque tinha lá um stand da Philips. Não, vamos dar pro Bruno esse aqui, ó. Um barbeador. Por que que você quer abrir?
bonito, assim, não sei. Depois não. Ele testa e a gente conta. Diz que vem com 3 lâminas, não sei, não entendo. Isso aqui provavelmente eu não vou testar, então... Não sei, pros maridos de vocês, diz que é bom. Com bateria, pequenininho e tudo mais. O que mais? Vamos mostrar. Esse aqui você vai gostar. Tinha um estande, vamos pôr pra cá. Abre você esse aqui, então, já que você quer abrir. Dessa marca aqui, ó, que chama Salve. E eles estavam com várias coisas legais. Isso aqui é um lançamento deles, chama Limpador em Pó Enzimático. Eu não vou saber reproduzir essa parte de cosméticos, mesmo porque não é a minha praia. Eu sei, assim, indicar o que eu uso. Mas a moça ficou um tempão falando disso aqui, que removia cravos. É um pó. Abre, Dora, que a Dora tá querendo abrir. Abre que eu mostro. É um pó que diz que você mistura na água, ele tem argila branca, e aí você lava o rosto. Não, vai tirar. Ah, bota um pouquinho aqui então, que a gente mostra pra elas. Aí tá bom, Dora. Ó, é um pó. O que eu faço com esse pó agora? É um pó branco. Cabeça. Não, mas ele é de misturar com água. E diz que faz. Não tem jeito. Faz uma limpeza profunda da pele. A moça até falou que não pode usar, tipo, todo dia, sabe? Porque é uma esfoliação. O que fizemos? Meleca, né, Dora? Deixa aqui. Okay. Vamos fazer assim com o pó, depois a gente passa o aspirador de pó. Passa um talco. Testei lá no hotel porque eu sou essa pessoa. Eu recebo, eu já quero ir passando tudo. Aí passei lá no hotel, gostei. Assim, testei, achei que limpou bem o rosto mesmo. Ele faz um pouco de espuma, mas é pouco. O negócio dele é mais enzimático mesmo. Aí veio isso aqui, Dora, porque tinha um stand da Eucerin. Isso aqui é um filtro solar super fluido para todos os tipos de pele, antioxidante com textura ultra fluida, previne o envelhecimento causado por raios solares, fator 60. Vamos ver se vocês conseguem ver. A Dora põe a mãozinha assim, pequenininha para focar. Filtro solar tem que usar todo dia, abre você pra gente mostrar pra elas. Pra prevenir o envelhecimento. Gente, vocês sabem desde que idade que eu comecei a usar filtro solar diariamente? Sim, tipo, acordo, lavo o rosto, primeira coisa que eu faço é passar filtro. 13 anos. E a Dora começou com quantos, Dora? Com 6, né? Bora que tem muita coisa. Ó, vou mostrar outro filtro que veio, ó. Muito bom. Tinha um stand dessa marca aqui, ó. Eu amo os protetores solares dessa marca. Inclusive, uso um pra piscina, assim, um deles de spray. Vou deixar link na descrição do vídeo de todos os produtos pra vocês. É, e uso também, eles têm um produto bom, que é um bronzeador com filtro solar também, fluido. Muito, muito bom. E isso aqui é um protetor solar também, ó. Quantas estrelas? Fator 60, não irrita os olhos. 5 estrelas. Fusion Water, textura ultra leve, eu acho que é praticamente a mesma coisa, tipo esse e esse, só que de marcas diferentes. Vai, abre esse aqui pra mostrar pra elas. Ó, então, gente, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5 estrelas. Dora, acelera isso aí, porque ó a fila de coisa que tem. Deus, e abre rápido, que tem muita coisa pra mostrar, muita mesmo. É bem parecido com o outro, né? Mamãe, ela usa bastante e ela vai gostar. Vou. Eu prefiro o solar, é um negócio que eu uso. Elas têm que usar também, viu, Dora? Vamos pra esse aqui, ó. Isso aqui é um Hydro Boost da Neutrogena. Neutrogena. Eles estavam também com um stand lá no evento. E aí eles estavam mostrando um produto novo deles, que eu achei bem legal. Mas o rapaz não deu. Ele me deu esse aqui, que é o Hydro Boost... Pralha dos olhos, também é uma coisa que tem que usar, tipo um hidratante diferente pra área dos olhos, porque a área dos olhos tem uma pele mais delicada, e aí é um renova a hidratação, revitaliza a área dos olhos, textura ultra leve, ó. É um boostzinho pra área dos olhos. Nós temos que acelerar isso aqui, Dora, senão não vai dar tempo, ó. Fluido da Serum Preenchedor Revitalite da L'Oréal. L'Oréal também estava com o stand lá, deu esse Serum Preenchedor. Tira 40% das linhas de expressão visivelmente reduzidas, né? Com ácido hialurônico. Essa linha roxinha aqui, Revitalite da L'Oréal, se você quer um produto anti-envelhecimento e não quer investir muito, ela é muito ok, assim. Ela
Tipo, você vê resultado e não é uma linha cara. Eu tenho o sabonete de lavar rosto de ácido hialurônico. Tenho creme e agora eu ganhei esse aqui, que é o sérum. Eu gosto muito de sérum, ó. Esses que vêm com conta-gotas. Você passa umas gotinhas assim antes de dormir. Tem um cheirinho super bom, já testei também. Aí, peraí, deixa eu ver se tem coisa mais de... Ah, tem um... Isso aqui que tava pesando. Um super, uma loção intensiva da Neutrogena também. E aquelas, tipo, pra pele seca, extra seca. Que não tem cheiro, sabe? Aqueles hidratantes, tipo o CeraVe. Olha eu comparando com os concorrentes. Não tem cheiro. É pra hidratar mesmo a pele. Passa um creminho, Dora, na tua mão. Mamãe, ela é desse marco. Eu gosto mesmo. Vamos ver se acha que ele é bem hidratante. Não é tão... Bota a mãozinha aqui. Ele é mais líquido. Eu gosto mais grossinho. Talvez ele hidrata bem. O rapaz fez um teste lá que eu achei bem legal. Ele usou, sabe aquelas bolinhas que inflam na água? Como chama aquilo? Orbit. Orbit? É, aí ele botou o Orbit de molho no hidratante. Aí dava pra ver, sabe? Se misturava dois produtos e tal. E aí ele tinha tipo um termômetro também que ele colocava assim na pele. O negócio é laser e via a hidratação da pele. Daí ele botou na minha pele, deu uma tarja vermelha, uma carinha assim triste. E tava 20%. Aí eu passei esse hidratante, ele botou de novo, deu 89%, assim, tipo, hidratou mesmo. Aí, o que mais? Que deixa eu terminar os da Neutrogena. Tenta... Ai, abriu, Dora! Vazou, também veio gente. Dentro da mala. Esse unboxing aqui, esse... Tá virando uma meleca. Nossa, e esse aqui é um filtro solar, vão ter que passar pra não desperdiçar. Fator 90, gente. Isso aqui é caro, fator 90. Isso aqui já é pra passar em criança, assim, pra ir pra praia. Ai, que dó. Vamos seguir com o negócio que não acaba. Eu posso pegar esse pra mim? Ah, eu mostrei. Um óleo da L'Oréal também deu certo. Esse óleo aqui é maravilhoso pra passar nas pontas do cabelo. Cheiroso, muito bom. A Dora quer pegar pra ela. Aí tinha um stand de uma marca japonesa chamada... E agora, hein? Vou ter que ler aqui. É, Adalabo. Adalabo. Essa marca diz que é a número 1 vendida no Japão e tudo mais. Eles deram esse óleo de limpeza facial. Que é tipo um sabonete em formato de óleo. Tira a maquiagem, assim, muito bom. E esse creme aqui, que eu não vou saber reproduzir o que a moça falou, mas é rejuvenescedor, com uma alga super rara. Só encontrada em um mar super raro no Japão. Um negócio super raro. E não é caro. Tem um preço bom. E diz que lá no Japão é de umas marcas de cosméticos mais vendidas e o custo-benefício é excelente. Eu tenho o sabonete facial deles e eu acho muito, muito bom. Aí, ó, tinha um stand da Wonder também. Eles estavam com várias máquinas legais lá. E aí eles deram de brinde. Isso aqui é um papa-bolinha. Diferente, né? Parece um chuveiro, mas é um papa-bolinha. E isso aqui eu achei bem legal. Olha o tamanhozinho. É um selador de sacos manual. Você passa assim, sabe, num saco plástico, passa ele, ele sela e fecha o saco. Achei bem bonitinho. Não acabou, gente. Cafés. Vamos ver. Temos dois cafés aqui, ó. Esse aqui são grãos também. Quem deu foi a Philips Valita. Café Santa Mônica Seleção Especial. Esse aqui eu vou presentear, porque eu não faço café em grão. E isso aqui eu uso às vezes também, café Santa Mônica, um café gourmet versão drip coffee, que é aquele café individual, sabe? Que você coa dentro da xícara. Isso aqui é muito bom ter em casa, às vezes eu tenho vontade de tomar um café coado, sem ser de máquina, e eu pego isso. Isso aqui, ó, é uma coisa que eu já uso, tá tudo desgonçado. Já uso no dia a dia, tinha um stand deles lá também, tipo de patrocinador, que é aquela escova de cabelo, ó, Tangle Teaser. Que é muito, muito, muito boa pra desembaraçar. Eu tenho uma dessa no chuveiro. Eu só penteava o cabelo quando eu tomava banho, porque eu tinha medo do meu cabelo armar. Então eu sempre penteei só na hora do banho. E depois que eu conheci essa escova, eu descobri que com esta escova dá pra você pentear o cabelo seco. E ao invés de armar, gente, ele fica muito bonito, muito sedoso, muito brilhante. Olha, dá uma bela alinhada nos fios, não sei qual é a mágica. Já comprei genérica dela pra Dora, assim, que a Dora queria, e não tem o mesmo efeito que essa.
muito, muito boa. Essa versão deles é uma que é feita de plantas, ó, que eles não usam petróleo no plástico, é feita de mamona, enfim, um plástico vegetal. Só que eles têm uma versão de plástico normal também, que tá com preço muito bom. Essas escovas aqui já foram muito caras e a original dela tá em oferta na Amazon. Penteia todo tipo de cabelo liso, crespo, ondulado, maravilhosa. Aí, isso aqui é uma marca de coisas naturais e eles me deram um desodorante pra testar, que eu vou testar. Não sei se eu já contei aqui ou eu falo mais no Insta, que eu sou super implicada com desodorante que mancha as minhas roupas. E eu sigo numa pesquisa intensa pra achar um desodorante que não manche minhas roupas. E aí eles me deram um que é um cristal, vocês já ouviram falar? E aí dei essa bolsinha também. Eu vou lá pegar, porque eu achei muito, muito legal. Tô testando ainda. Testei em São Paulo, funcionou, lá tava fresquinho. Agora eu tenho que testar aqui na minha casa, no calor da minha cidade, limpando a minha casa, suando. Ou indo na academia, sabe? E diz que ele é bom. Ai, que bolsinha bonitinha, ó. Eu adoro uma bolsinha. Eu vou lá pegar o desodorante. Olha só que legal. É um cristal mesmo, de verdade. Tá vendo? Uma pedra. E aí, o que, que você faz? Você umedece ele na água, ele não tem cheiro de nada e passa nas axilas. Aí diz que ele combate a bactéria que causa mal odor nas axilas, enfim. Estou testando. O que mais de cosmético? O da L'Oréal, eles mandaram esse shampoo aqui. Uso ele no dia a dia, shampoo extra gloss. Eu uso o roxinho dele, é muito bom. Com ácido glicólico, ó, muito bom. O que mais? Tinha um stand da Nivea e eles deram esse hidratante em gel com ácido hialurônico e pepino. 100% livre de óleo, 5 em 1. Nivea dispensa apresentação, a hidratação não deixa brilho. Não obstrui poros, sensação de pele limpa, prolonga o efeito da maquiagem. Esse aqui é bom pra passar antes de maquiar, a moça falou, pra ficar com a pele hidratada e não oleosa, se você tem a pele mais pra oleosa. Eles tinham vários dessa linha aqui, pra vários tipos de pele, inclusive tinha pra pele negra, pra pele madura, pra pele oleosa, mas aqui, e eu peguei este aqui, que minha pele é mais pra oleosa. Tá acabando. Aí veio esse aqui, ó, Cicatri Renove, da L'Oréal também, que é um leave-in super, super intenso, complexo reparador com microqueratina. Repara instantaneamente a fibra capilar. Eu já usei, pra cabelo muito danificado. Também pra passar uma vez por semana, assim. Depois que você lavou o cabelo, na hora de pentear, passa só nas pontinhas. E no dia seguinte você vê, no mesmo dia, né, depois que seca, você vê que tem diferença mesmo. O que mais? Ah, e outro desodorante, ó. Vieram dois. E eu fui até lá no quarto pegar, assim, que tinha outro aqui. Aí tem mais meu crachá. Tem mais umas amostrinhas da Salve, ó. Protetor solar com toque seco. Sérum anti-sinais com retinol. O retinol da Salve é muito bom, já testei. Um caderninho. Adoro caderninho, que acho que era pra anotar coisa lá. Não anotei nada. No final ainda peguei uma cachaça de frutas vermelhas. Não sei se é cachaça aqui. Philippe Med, Red Fruits, bebida alcoólica mista. Eu acho que é cachaça com frutas vermelhas. Enfim, ó. Vou deixar ali. Tipo um licorzinho. Acabando, gente. Aí vários papéis aqui. Ah, e essa Alva, eles falaram pra mim que eles vão lançar um desodorante kids, porque eu perguntei se esse de cristal podia passar em criança. Eles disseram que podia, não tem nenhum componente que não possa, mas eles iam lançar um desodorante roll-on para crianças. E assim que lançasse, eles iam me mandar, que daí tem um cheirinho assim de laranja, e é vegano, seguro para as crianças, dermatologicamente testado, enfim. O que mais? Acabou, olha que legal, um super desodorante de papel. Aí, mais uma mostrinha da Salve. Vitamina C deles também é muito boa. Saímos de lá, fomos para um restaurante chamado Camarões. E aí foram vários influenciadores, a gente fez uma mesona e tudo mais. O pessoal foi muito legal, assim, nos atenderam muito bem, trouxeram tudo certinho, super educado, tudo. E na hora de ir embora, eles nos deram um espumante branco, ó, Vale dos Vinhedos, lá do Camarões.
Vou guardar para final de ano. A gente encheu aqui a mesa. Depois, no dia seguinte, eu fui na inauguração do showroom da Oikos, que são aquelas coisinhas de bambu que eu mostro para vocês, da Simplo, que são todos os mops que eu uso, mop de esponja, mop spray, mops de balde, giratório, etc. E uma marca que chama Moscada, eram os três juntos, que também é coisas de utensílios de cozinha e tudo mais. E aí eles estavam inaugurando um showroom, que é um lugar assim para os lojistas verem as coisas da marca e tal, e comprarem e tudo mais. E daí, na hora de ir embora, eles deram esta caneca aqui, ó, que era uma caneca que estava sendo servido um drink super bonito. Uma caneca de vidro duplo, com uma alcinha assim de douradinho, marronzinha, linda a caneca. Tava tomando cappuccino nela agora. E deram uma caixa muito bonitinha. A Dora já abandonou, tá fazendo vídeo aqui. Ah, deram esse potinho aqui da Oikos com as bolachas em formato de estrelinha. Vem pegar uma, Dora, tá com uma cara boa essa bolacha. E o potinho hermético, ó, vi a bolacha fechadinha. Come uma, vê o que você achou. E para os adultos, uma caixa com... Eita, faltou um negócio aqui, tinha uma garrafinha também que eu perdi. Dá pra esperar uma? Não, pode comer, ó. Ó, veio uma caixa lindinha com coisas pra você fazer gin. Pode usar a caixa pra chá também, mas ó. Veio com coisinhas pra preparar gin, sabe? Tipo pimenta rosa, anis estrelado, canela. Eu não tomo gin. Talvez eu use... Ah, e veio uma colherzinha pra você pegar. E tinha um ginzinho pequenininho que eu perdi e pronto que foi parar meu gin. Quem achou foi uma pessoa que ficou muito feliz. Olha, fecha com imã, caixa. Super bem feitinha, ó. Oikos Bambu Itália, porta-chá. Capaz que eu use de porta-chá mesmo. Gente, acabou. Só faltou a garrafinha de gin que sumiu. Porque eu voltei de ônibus, aquela confusão, esse monte de coisa aí carregando tudo. Então deve ter caído em algum lugar. Tipo, dentro do Uber, sabe? A pessoa que achou falou, nossa, uma garrafinha de gin. Vou correr que eu tenho que levar o Theo na terapia. E depois vou levar vocês pra loja de Natal. Olha a situação da mesa. Vou ter que guardar tudo isso, gente. Mas quem não gosta de ganhar um brinde, uma lembrancinha. Aqui embaixo o João dorme. Dora tá ali fazendo vídeos, que ela já pegou um produto, já foi gravar os vídeos dela. Gravando, quer ver? Vou mostrar, vou atrapalhar. Vai ficar brava comigo. Olha lá, ó, ela tá gravando um vídeo do óleo capilar. E eu vou lá chamar o Theo pra gente ir pra terapia. Dia seguinte por aqui, gente. Bom dia. Já acordei. Tomei um banho premium, ó. Tô até com o cabelo molhado. Esperando ele secar um pouquinho pra escovar. E deu tudo errado meus planos, gente. Fui levar o Theo na terapia ontem. E aí saímos tarde. E eu lembrei que eu tinha terapia depois. Eu faço online em casa, né? E daí meu plano era, vou sair de lá. Vou passar na loja de Natal, vou comprar minha árvore de Natal. E eu vi essa árvore, gente, semana passada. Só que foi bem na véspera de eu viajar. Aí eu falei assim, a hora que eu voltar na sexta-feira, eu passo e pego essa árvore. Porque não é uma loja, assim, tipo, super grande. Não sei se eles têm estoque daquela árvore. Eles estão com várias árvores, assim, expostas. Eu imagino que seja uma só, não sei, no máximo duas.
Aí eu pensei, vou lá antes que essa árvore suma daqui, alguém compre, né? E aí deu tudo errado ontem e tal, me atrapalhei. Falei, vou deixar pra sábado de manhã, né? Hoje, sábado de manhã, acordo tranquilo, vou lá com as crianças. Ai, gente, hoje é feriado, finados. Fiquei sem ar. Eu tô com medo de chegar lá na segunda-feira e não ter árvore. E eu falei que ia levar vocês lá pra passear, ver as coisas de Natal comigo. Então não vai rolar, porque é feriado, eu esqueci completamente desse feriado. Vou só na segunda. Tá um tempinho de chuva, assim, bem delícia, sabe? Eu acho que é Deus falando, querida, descansa, fique em casa. Bom, sei lá se descansa também, porque eu tenho tanta coisa pra fazer aqui em casa. A Dora tava me ajudando a tirar a roupa da secadora, ela tá ali separando pra mim. E eu tenho que desocupar a mesa, gente, sabe? Todos aqueles recebidos, tá tudo ali em cima. O que mais? Desfazer mala, não desfiz. Ai, tá um caos aqui. Mas agora sim, eu sei que quando vou sair, eu vou fazendo as coisas com calma aqui, vou pôr na casa em ordem, sabe? Acho que é gostoso também, sabe? Como é feriado, eu não vou poder sair inteirada pra fazer, tá chovendo. Então vou aproveitar assim como uma oportunidade pra ficar fazendo as coisinhas aqui em casa. Bora lá comigo. Demora porque eu enrolo mesmo. Peguei um negocinho aqui de fechar a embalagem, falei assim, ah, vou testar. O negócio não funcionava, e eu, gente, não é possível. O negocinho é super bonitinho, parece um, sei lá, um isqueirinho. Aí, eu fui lá, peguei as instruções, não tava escrito nada, só pressionar aquele selo, ou a embalagem, né? Aí eu falei, deve estar sem pilha, tava escrito que tava com pilha, e eu fiquei, gente, custava colocar uma instrução falando que tem que abrir essa tampinha aqui, ó. Tem uma tampinha aqui que você abre e não é intuitivo, não tem nada explicando. E aí fica a pilha aqui. E as pilhas estavam dentro do plástico, por isso que elas não estavam funcionando. Então eu abri, tirei o plástico e agora vai funcionar. Que ódio, demorei meia hora nisso aqui. Vamos ver se vai ser lá. Vou mostrar pra vocês. Eu, outro ódio que eu tenho. Virginiana clássica. Por que que rasga a embalagem assim? Não tem como fechar isso aqui. Claro, obviamente foi uma criança. Mas vai abrir uma embalagem, pega a tesourinha, deixa uma tesoura na cozinha e corta aqui certinho. Porque depois ou você enrola e coloca um prendedor, ou você pega esses fechadores aqui. Esse aqui é muito bom, ó, da Wonder e tudo mais. Mas você acha nessas lojas de R$1,99 baratinho esse selador de saco. E agora, como que eu vou selar esse saco? É criança que veio e rasgou. Aqui tá, é um saco grosso. Nossa, que muito legal. Funcionou, gente. Nossa, que muito legal. Olha isso. Pra que que você vai rasgar o saco, sendo que dá pra usar um trem desse? Nossa, olha que legal. Isso aqui não vai dar certo. Você só passa. Eu tô falando, nossa, que legal, e não mostro, né? Nossa, muito prático. Mostrar seu, olha, seleito, ficou horrível, né? Aí, o que que vai acontecer? A criança vai vir comer, vai rasgar em outro ponto. Tcharam. Vou pegar um outro pra selar, pra vocês verem que eu adorei. Vou selar a sacolinha da Cacau Show. A gente comprou os chocolates ontem. As crianças, a hora que elas verem, elas vão querer morrer. Sabe por que que selou a sacolinha? Eu estou testando. E esse é um plástico bem fininho. E só passa assim rápido pra não rasgar. Pronto, gente. Olha isso. Parece que você passou um batom assim. Eu já tive um desses vagabundinhos, mas tinha que passar e o negócio nada. Perfeito. Desocupei a mesa, já passei um paninho, ó. Mas não se iludam, por quê? Porque eu levei as coisas do quarto tudo pra lá e eu tenho que arrumar meu quarto. Dora separou as roupas aqui pra eu guardar, ó.
que eu faço uma pilha para cada pessoa da família, tem que guardar essas roupas. Aí, o que, que eu vou fazer? Essa TV aqui que não para ligada. Liga, TV querida. Fica aí no quadro, ó, mais bonito. Vou finalizar a cozinha. Vou dar um jeito na cozinha, colocar a louça na lava-louça, guardar toda a bagunça, tirar a lixo que eu deixei aqui. E depois eu vou lá pro quarto. É isso que eu vou pro quarto à tarde. Eu tô querendo, falei pra vocês, né, dar uma desocupada nos armários. Tem muita coisa pra guardar. E daí eu faço tudo com calma. A cozinha, pelo menos, eu deixo em ordem, que eu consigo fazer o almoço e tudo mais. Contar para vocês minha evolução. A Dora me chamou porque tinha uma barata no quarto dela, né, morta. E daí eu fui lá, gente, já é a segunda que eu pego essa semana. Peguei a barata morta, joguei a barata no lixo. Vocês lembram que antes eu tinha pavor de barata, não chegava nem perto. Evoluindo, né, já sei lá, vai fazer um ano e meio que eu tô morando sozinha. E vou ter que encarar essas baratas. É assim, gente. É tudo trabalho. Parabéns pra mim. É tudo trabalho mental, assim. Coisa que a gente não gosta de fazer, mas você vai ficar sempre ali, dependendo de outra pessoa. Muitas vezes tinha barata que apareceu e eu tava sozinha. Eu ia fazer o quê? O Theo andou pegando umas baratas, mas ele tem medo também. Então, vou encarar. Comecei pegando com a vassoura, assim, sabe? Super de longe. Por fim, gente, eu já cansei. Vou lá catar barata mesmo. Pego assim. Minha técnica é: eu jogo um monte de desinfetante em cima dela. E eu pego papel toalha. Pego uns 4 papel toalha, assim, tá aqui em cima dela e recuo. Boto luva. Daqui a pouco, eu falei, daqui a um dia eu tô catando ela pela antena e jogando no lixo. Porque a gente vai desencanando. Tô lavando umas coisinhas que sobraram aqui. Que eu tenho dó de pôr frigideira antiaderente na lava-louça. Porque diz que o ácido, como é que chama, do sabão, vai estragando o antiaderente. E se tem uma coisa que eu tenho cuidado aqui em casa, que eu gosto muito, são minhas frigideiras antiaderentes, sabe? Então eu cuido com todo carinho. Mas é pouquinha coisa que sobra pra lavar a mão. Pronto, cozinha toda plinha, ó. Até dá um giro pra vocês verem. Passei pano nas bancadas, lavei tudo, tudo limpinho. Sala também desocupada. O que que ficou agora pra arrumar? Meu quarto. Não vou levar vocês comigo, gente, que eu quero entrar lá. Eu acho que vou demorar um tempo. Quero ver se eu desocupo umas coisas do armário. E quero fazer com calma, sabe? Vou dar uma enrolada. Hoje é sábado e aí se eu levo vocês pra arrumar comigo, talvez eu comece amanhã de manhã, também deixe um pouco e fica muito em cima pra editar o vídeo. E deixa eu contar outra coisa pra vocês que deu errado também. Lembra que eu falei que ia trocar minha cama por uma queen, ia tentar pôr minha cama no quarto da Dora? Não rolou. Tava previsto pra chegar o colchão e o box da cama na terça-feira, e eu tava viajando. Aí eu falei assim, bom, eu vou chegar na sexta e provavelmente eles vão tentar entregar, e aí eu recebo na sexta, né? Só que eu cheguei aqui e tava dando como entregue já. Aí eu falei, nossa, que estranho, onde será que entregaram um colchão e um box queen, assim, que não foi na minha casa, não deve ter sido na encomenda da portaria. Cheguei lá, eles tinham deixado na encomenda da portaria só o colchão, que é aqueles que vêm na caixa, assim, então coube. E não tinham entregado o box e o colchão tava do tamanho errado. Então deu tudo errado, agora tem que voltar esse colchão, provavelmente veio o pedido errado, né? E aí vem de novo uma próxima vez. Então, ai, ó, foi até bom, porque esse final de semana ia ser complicado, sabe? Fazer essa troca e instalar tudo. E não tenho nenhuma roupa de cama tamanho queen, gente. Vocês lembram que eu vim da minha casa antiga pra essa? Era king na minha casa antiga.
E daí eu fui pra outra casa que era casal, aí fiz tudo de casal. Agora eu peguei Queen, vou ter que começar tudo de novo aqui. Mas agora eu acho que Queen é um bom tamanho, sabe? Não, provavelmente não volto mais pra King. Mesmo que eu me mude pra uma casa maior, porque acho que era muito grande a cama King, assim, sabe? Eu me sentia meio perdida na cama. Queen eu acho que é um tamanho legal. Então teremos muitos assuntos pros próximos vídeos, gente. Preciso comprar árvore de Natal, vou começar semana que vem a arrumação, assim, colocar árvore, coisinhas de Natal em casa. Tem o assunto da mudança do colchão, mudança da minha cama também. Tô rastreando também umas coisas para Black Friday. Vocês já estão se preparando? Tem vários marketplaces, tipo Amazon, Mercado Livre, que já estão com coisas em promoção de Black Friday. Não deixem para comprar em última hora. Eu fui nos eventos e vou contar para você coisas em primeira mão. É, eles separam um estoque limitado para colocar em preço de Black. Então, sabe aquela história de que ah, não abaixa nada na Black, nananã? E o que os fabricantes, os marketplaces começaram a fazer? Eles separam uma quantidade de produto que estão no valor, assim, lucro mínimo para eles, assim. Tem até produtos que até dão prejuízo, mas para fazer esse barulho de Black mesmo, para levar muita gente para os sites. Então, as ofertas vão acontecer mesmo, mas são quantidades limitadas. E depois daquela quantidade, tem os produtinhos assim que vão estar com 5, 10% de desconto, que é aquela gordura que os lojistas têm mesmo para fazer essa variação de valor. Mas desconto bom mesmo, vocês fiquem de olho aqui que eu vou compartilhar com vocês. Vai ter, só que serão peças limitadas, assim, quantidades limitadas. Já entra, vai dando uma olhada, vou até deixar os links de Black aqui na descrição, nesses marketplaces, principalmente Mercado Livre e Amazon, que já tem algumas coisas que estão. O que eu tô rastreando? Uma televisão pro meu quarto, quero uma TV maior, assim, sabe? Abaixa muito o preço essa época. A minha TV, ela é mais grossa, eu quero ela um pouco mais fina, né? Uma mais colada na parede, porque a cama queen, ela é um pouquinho maior também no comprimento que a casal. Então, vai ficar um corredorzinho menor ali. Então, eu queria uma TV um pouco mais colada na parede. E é uma coisa que eu amo, né? Eu mereço aquela coisa toda, né? Meu momento, né? Ir lá pro meu quarto, fechar tudo. Ai, fica vendo Netflix, adoro. Então, tô rastreando isso e estou rastreando o fogão de indução. Vocês lembram? Eu ia comprar ele naquela mega oferta que teve na Amazon. Mas o fogão que eu queria, ele não abaixou muito. Ele abaixou, mas abaixou pouco, sabe? E eu sempre conto pra vocês, gente. Praticamente todos os eletrodomésticos grandes aqui em casa eu compro em Black Friday ou oferta assim, mega oferta, Prime Day, essas grandes ofertas. Porque vale muito a pena e eu acabo economizando muito. Se não é uma coisa que quebrou, assim, realmente eu preciso na hora, se é coisa que eu tô substituindo ou acrescentando, eu espero Black Friday, porque realmente vale a pena. Então comecem a rastrear, fiquem de olho. Tem muita coisa que tá com oferta antecipada, que vai acabar até a Black. Fiquem de olho nos meus canais de comunicação. Eu tenho um canal no WhatsApp, que eu compartilho só oferta. Vou deixar o link aqui. Aliás, vou testar um negócio novo. Vou deixar um QR Code aqui, além do link na descrição. Porque eu sei que muitas amigas me assistem pela TV, então é só você apontar o celular aqui, olha que moderno. E tenho também um Insta só de ofertas que eu abri, assim, muito por isso. Eu recebo muita coisa e fico meio sem ter onde compartilhar com vocês. Então tem o Insta do canal de casa que é só de ofertas. Vou deixar o QR Code aqui também, mas vou deixar link na descrição. E é isso, gente. Bom domingo aí pra vocês. Muito, muito, muito obrigada sempre por ter assistido o vídeo, por ter me feito companhia até aqui. A gente se vê nos próximos vídeos, ó. Beijo enorme pra vocês. Até a próxima. Tchau, tchau.